que é, pessoal? Com vocês, ClutchKick88, mais um vídeo. Já não faço um motovlog há algum tempo. Não tenho tido muita sorte com os vídeos que tenho andado a fazer para fazer motovlog. Se bem, se eu for a pensar, fiz há pouco tempo um motovlog. Não é bem motovlog, mas é parecido. Foi o dos mods na minha moto. Exatamente, dos mods na minha moto. Quem não viu, está aqui o link. Vai ver, está aqui no canto superior direito. Se não estou em erro, está aqui toda a gente a apitar. Mas que é isto? Pois é, pessoal, hoje é mais um vídeo de trânsito. Vamos ver como é que a gente chega a casa. Lisboa no seu melhor. Hora da pontinha em Lisboa. Um careca cabeludo, uma gaja a mexer no totó, uns velhotes a olharem para o dia de ontem, um brother aqui da... não faço puta ideia, moto é esta. E pessoal, vamos ver um avião. Isto é lindo, Lisboa. Este cheira Lisboa, cheira urina. Está vermelho, bora. Estou na reserva, isto é uma maravilha. Isto é uma maravilha. Oi, está com vontade de morrer, oh mano. Vamos ver o que nos espera neste trânsito. Olha para isto. Oh, com licença. Opa! Aqui um buraquinho. Bora. Oi. Muito obrigado, meu caro. Olha aqui um brother. Estas motos, estas zones ou zunes, não me lembro o nome. Aos pontapés, mano. Aos pontapés. Ai. Isto é a parte pior de Lisboa. Is the transit. Very traffic in Lisbon. Vamos ver se a gente consegue ir aqui a furar devagarinho. Brother das malitas. Caraca, ficou pequeno. Já. Toma. Pois é, filho, tens de ter muito jogo de cintura, oh, mano. Caraças, olha aqui, está-me a fechar. Então, só estás-me a fechar porquê? Eu nem te fiz nada de mal. Agora está vermelho. Olha aqui umas chibritas a passarem. Um chouriço a passarem. Isto é uma maravilha. Isto é uma maravilha. A ficar era... vermelho para os... Bora. Isto dá para dormir. Já, está verde. Agora chega aqui. Pão. Muito obrigado. Obrigado, meu caro. Ei, caraças. Aqui não passo. Muito obrigado. Muito simpática a senhora. Bora. Olha aí, chorito. Obrigado. Deixa ela cantar. Que ela gosta de cantar. É uma sinfonia. Pessoal, espero que tenham andado a gostar dos vídeos. Tenho andado a tentar depurar algumas ideias, algumas visões diferentes, para não ser só GoPro. Bastante daquela misturazinha que eu fiz no vídeo passado. Aquela mistura com o pessoal a passar no Cabo da Roca, na famosa curva. Só tenho pena não ter gravado mais, porque para quem não sabe, eu tiro fotos também e ao domingo no Cabo da Roca eu gosto bastante de tirar fotos. E olha, muito obrigado por me teres mandado com beatas. Muito obrigado, vamos agradecer aqui. Maravilha, olha a beata, oh filho.
És muito fixe, beata, muito fixe. Otário do caralho. Mas para não dizer asneiras. Otário, man. Toma! Ter na cara dele. Então vai ou fica? Muito obrigado. Pois é, pessoal, para quem não sabe, eu também tiro fotos. Podem ver na minha página do Instagram, ClutchKick88. Aproveitem para seguir, só a favor, para quem não segue, o que é que estão a fazer? Estão a dormir, só podem. Qual é a outra resposta sem ser essa? Estão a dormir. Ter atenção, radar, via controlada por radar. 80, estamos tranquilos, dá para falar mais devagarinho. No Instagram, ClutchKick88. E podem lá ver as fotos que eu meto da moto, de outras motas, de carros, enfim, várias coisas. Como estava a dizer, fui à Roca este domingo e tirei umas fotos. Podem ver aqui, vou deixar aqui algumas. Obrigado, obrigado, obrigado. E decidi, por que não gravar aqui uns clipezinhos com a máquina? Eu muito raramente gravo com a máquina fotográfica. Para mim sei lá, é estranho. Mas gravei uns clipes e até gostei. E pode ser que eu comece a incluir mais esse tipo de clipes nos meus vídeos. Óbvio que não é no motovlog, né? Não vou tirar aqui a câmera e dizer à YouTube, não, óbvio, né? Mas em sítios que dê para integrar, vou começar a integrar mais outros e outras perspectivas. O trânsito hoje está bacana, não está muito trânsito, está para ir aqui no chill. Opa, maravilha! Primeiro dia de trabalho depois das férias, estava assim um bocado, vocês sabem como é que é, né? Aquele gajo 2 semanas de férias, a passear, 2 de Bruxelas, Amsterdão, não consumam drogas, pessoal, não vos aconselho. Amsterdão, erva e gajas na montras que parecem mais travestis. Nada contra os travestis, mas um bocado de grego. Mas pronto, passando à frente. Agora é que vai começar o verdadeiro trânsito. Vamos lá ver o que é que a gente consegue. Se a gente consegue dar aqui uma ninjatória e fugir por esta... vamos já, bora! Aqui vou eu, e reduz! Uou! Aqui e por aqui, e aqui mais o pisca. Checa se vem carros, traço contínuo não existe. Ora, aqui está. Bora. Tranquilo este trânsito, assim é que eu gosto. Isto é uma maravilha assim. E pisca não é preciso. E vamos aqui atrás de um Fiat na Virgem, se não corre. Táxi, até os taxistas estão bacanas hoje. Maravilha! Lá, bora! Pessoal, quem viu o meu vídeo anterior, ganda gafe, o melhor modo que eu tenho na minha moto, ou melhor, um dos melhores modos que eu tenho na minha moto, não é que eu me esqueci de pôr. Como é que eu me fui esquecer do Quick Shifter? Como? Opa, a sério. Lá está, é tudo de improviso, um gajo. Olha, bora! Adoro! É tudo de improviso e então, eu não faço nenhum storyline do que vou dizer nem nada, por isso é o que me vem à cabeça e é assim. Pronto, pessoal, agora aqui, pisca para um lado, vira para o outro, maravilha! Maravilha, Chica! Vá, passa. Pisca para um lado e vira para o outro. Uou!
Para aqui é que vai começar o trânsito infernal e eu não vos vou incomodar mais com isso. Vou deixar o trânsito para mim e cá para os meus botões. E pronto, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Foi um random falar à toa. Pá, é assim, a minha cabeça é assim, é um puzzle e nem eu entendo. Por isso, espero que tenham gostado e até à próxima.